Está na hora de ir. Para ver os acelerões cara a cara. Leve-me com você. Quando eu retornar, você será o primeiro a ser destruído. Está acabado. Os drones venceram. Entra aqui, Spark! Spark! Destrua-no! Ah, não sei para onde vamos, Spark, mas vamos em frente. Eu posso te ver agora, Kurt. Continue seguindo, bem em frente. Ouviu isso, Monkey? Siga em frente. Ah, isso não foi tão difícil. Elor roubou suas vidas. Até que ela retorne. Tudo pelo que trabalhamos e lutamos. Depende só de Vert agora. Se ao menos tivesse um jeito de ajudá-lo. Talvez tenha. Se eu conseguir entrar na sala de controle, talvez eu consiga contatar o carro dele. Pelo menos até os drones descobrirem o que está fazendo. Vert, pode me ouvir? Vert? Vert, está me ouvindo? Vani? O que está acontecendo? Estamos passando pelos reinos de novo. Estamos no reino da tempestade agora. Eu já passei por alguns reinos que nem tinha visto antes.